já deixa o dedo no like aí e vai passar um trecho do ronco maravilhoso de uma Ferrari e uma Lamborghini. A Lamborghini é um tesão no meu gosto, mas vai lá embaixo, na hora que chegar o trecho delas, vai lá embaixo e comenta qual que você prefere, a Ferrari ou a Lamborghini. Vamos ver quem ganha essa disputa maravilhosa, fechou? Tamo junto e bora pro vídeo. Rapaziada, como vocês já puderam ver, esse vídeo só vai ter ronco perfeito, como esse V8. Então, ou coloca o fone, ou aumenta o volume e curte que tá maravilhoso. Opa! Freio tá em dia, hein? Eita, alguma coisa batendo ali, hein? Logo depois daquela Porsche quase bater, porque a galera travou no freio na frente dela, apareceu, rapaziada. Esse é o único Civic Si K24 com body kit do Brasil, feito pela MDR. O carro tá maravilhoso e agora tá turbão, lá preparado pela WS Racing. Olha que carro lindo. Misera! Caralho, duas seguidas, mano.
Poxa, eu saí de trás aqui, puta cara feio, fumando na foto. É verdade, né? Olha a foto, né, japonês? Caramba, mano! É eclipse. Opa! Aoba! Oi! Na moral, é um bagulho insano a Avenida Europa, rapaziada. É literalmente meu local de gravação que eu mais amo. É muito carro bom. E tem uns caras mó bonitinhos assim que vem aqui, ó. Tipo o Nápoles. Não, já corri, eu não vi que você tava gravando. Mano, é Mustang antigo, é Lamborghini, é 370Z, é Opala Azul, mano, tudo no mesmo rolê. Tipo, mano, você não vê isso em nenhum lugar, velho. É muito bom aqui, velho, na moral. Ainda mais aqui, o local novo de gravação, né, que a gente mudou. Local novo, a gente, tipo, andou, quer dizer, dois passos, olha o preconceito com quem não anda. Caralho, cuzão! O que eu tô falando é, o imbecil, que a gente gravava lá em cima. Agora a gente veio aqui num local onde tem uma galera de gente boa, local pra estacionar. Tem um radar pra ninguém zoar, é da hora. Eu sei que você tá curtindo o vídeo, você já viu o Lamborghini, já viu o Opala, 70Z, vários carros com ronco maravilhoso, mas essa Ferrari com motor V12 merece uma atenção especial, não é verdade? Nossa! Poxa! Que carro do Japão? Amiga, carro. Eu acho que eu tô meio gripado pra falar. Ei, me tirando! Caraca, gato. Que cena. Isso aqui, ó. Olha o sai, Livina. Caralho. É tipo um up, só que com 4 vezes mais cilindro. Tranquilo, mano. Você tá dando risada aí. Essa piada maravilhosa. Caraca. Não vou querer. Rapaziada, eu, tetraplégico mais sexy do Brasil, já gravo aqui na Avenida Europa tem mais ou menos uns 3 anos. Eu já vi de tudo que você imaginar, mas essa cena realmente me marcou. Dois carros maravilhosos com ronco maravilhoso e tá da tesão, dá vontade de ficar voltando e assistindo. Com certeza vocês vão querer fazer isso também. Então, cara, aumenta o volume no máximo agora e aproveita. E acabamos de ver o rolê mais aleatório da Avenida Europa. Ferrari, Lamborghini, um cavalinho que é youtuber, um Voyage quadrado, uma A45 AMG amarela e uma A3 vermelha das novas. Tipo, mais aleatório impossível. Isso é Avenida Europa, rapaziada. Você é louco, o bagulho é muito foda. E vai lá embaixo e comenta, Ferrari ou Lamborghini, qual que você prefere ter na sua casa se tivesse a opção de escolher somente uma. Poxa, ele escondeu a cara. É o tiozinho da mão. Toda vez que ele passa, ele coloca a mão assim, ó.
Aí lembra aquele, acho que foi na semana retrasada. A mãozinha. Tava todo mundo na... No meio da pista. No meio da pista. Aí ele não sabia o que fazer, porque tava os dois lá tirando foto, aí ele ficou meio... Esse Opala tá perfeito? Sim. O Gol que tá vindo atrás dele tá perfeito? Sim também. A gente sabe que todo brasileiro é apaixonado por esses dois carros. Agora eu quero que você vá lá embaixo e comenta qual desses dois você gostaria de ter na sua garagem, que são dois carros icônicos aqui no Brasil. Depois dessa, mano, olha essa cor. Nossa. Tá pra baixo, né? 350 pra baixo.
O sol acabou de passar. O quê? O sol acabou de passar. O sol acabou de passar. Nossa, que piada ruim. Oba! Do cano dele forjadão, mano. Forjadão, mano? Eita porra.